A Caixa lançou no Rio de Janeiro um projeto piloto de empreendedorismo para mulheres em situação de vulnerabilidade social. É o Mulheres de Favela, que vai contar com mais de 16 milhões de reais para capacitar até 1.800 mulheres em cursos presenciais e à distância. A Caixa Econômica Federal vai investir mais de 16 milhões e meio de reais no projeto que pretende impulsionar a emancipação de mulheres que moram em favelas. A princípio, serão instalados laboratórios de capacitação em comunidades do Rio de Janeiro, Salvador e São Paulo. O primeiro deles vai beneficiar as cariocas do Complexo da Penha. A inauguração ocorreu na sexta-feira, com a presença de várias autoridades. A Caixa está investindo milhões do seu programa de sustentabilidade, do seu fundo de sustentabilidade, para poder garantir a emancipação das mulheres, garantir ações de empreendedorismo. Os laboratórios de inovação social vão oferecer vários cursos, como maquiagem, manicure e design de sobrancelhas. E todas as alunas terão aulas de marketing digital e empreendedorismo. A expectativa é que 300 mulheres sejam capacitadas em cada laboratório por 45 dias. Outras 1.500 devem participar de oficinas online. Garantir as condições de qualificação, de acesso a uma condição de colocar um negócio. Porque a orientação é que a gente tenha a capacidade de nunca perder esse direito de sonhar. Sonhar, acreditar, realizar e fazer acontecer e vencer. A ideia é investir na força e na criatividade das mulheres. As políticas públicas, elas não são feitas por um governo, elas são políticas de Estado e é para a população, e é a população que tem que se tornar dona dessas políticas públicas para que as políticas públicas nunca mais sofram o que sofreram nos últimos anos. A gente precisa trazer empregabilidade para essas mulheres, a gente precisa trazer proteção, a gente precisa parar de ter mães chorando, corpos de seus filhos dentro da favela e de todas as favelas do Rio de Janeiro, e essas parcerias são primordiais para que o povo favelado viva uma vida digna, de respeito, que a gente sabe que precisa desse olhar atento.